Ai, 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 Zaza! Eita! Mano, chegou na partida lá, você é o Moça do ganso, Bait. sobreviva dos patos, é o Matheus, Matheus! Então, e o pior foi eu isso. Eu vou mijar, tipo, peraí, assim, rapidinho. Beleza, eu vou mijar também, você, eu já venho. Você volta e puxa todo mundo, aí eu falei, pô, você não quer sair? Pô, fui fechar o jogo. Eu pensei também, não, mas não, mas a hora que eu sou o bagulho, os caras erram na conferência. A minha tela apareceu que eu ganhei, então eu ganhei, velho. É isso aí, vitória, winning. Não, ô, peraí, eu vou abrir.